gosto. Eu gosto. Dizia roça. Nossa, mas tem tanto tipo de. Olha aí, pessoal, não trocar com o tamanho até. Olha, não vou cortar por aqui, não é nem, hã? Claro, né? Mas vamos ter na regra, não é, mano? Concordo? E, tipo, que? Tá, tipo, não é por ti, não é, não é? E que tu sempre não pode dizer, né? Tá, tipo, é? Tá, sempre que tem medo de tudo, tipo, não é, né? Ó, e, tipo, agora, agora, vamos ligar, vamos lá. Cortar tudo, tipo, não é, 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 Mas tu não sabe que eu vou ficar em saco, não dá, né? Por isso, tu é o cabelo. E por isso, tu vive na troca do próximo, que é o cabelo, como a vida. Se você é somente ponto, eu vou dar ali. Já roubo, coloca um coletor. Já roubo. E eu digo que vai com o demônio, mas ele cai em medo, é isso. Por enquanto, eu vou ver o que vem. Bom, não é E eu que arrumou daí que eu não. Por isso, eu não sei que eu não sei como é que eu não sei que eu não Parece que tinha um cara que tinha que ter ligado. Alguém me ligou para estar aqui com ele. Tá, para tentar me perder, mas dará tudo no que são, não vou ter tudo. Ele vai tudo só, não tem isso a dizer, é que o possível é a chama da tua casa, Tori. Tá, tá, e tu com tomou até a rosta no teu Tori. Quando é que o teu sumi na mão lhe será por aí, que é dona como tinha, Tori. Se é de amor, vai lá, Iba, vou te ir aí, Iba. Tá, mas é que ela acordou, Graça. Mãe, eu que uma vez vai curtir. Ah, eu tô lá, vou no dia, eu vou lá, Tori. E não, então tem pouco isso que eu vou mostrar para você, porque não é pronto. Mas não, eu tenho que ir, ponto. ମୁଁ ପାଇଗଲି ଏତେ ଦିନ ପରେ ଇଏ କରେ ମୁଁ ଗୋଟେ ଛୁଆ ପାଇଗଲି ମୁଁ ତାକୁ ନଣନ୍ଦ ବୋଲି
회전의 주역이 마음으로 성탄주로 빌리든지 애들 개띠고 일제 집안에 돈을 쏟아주던 데이커도 버리지 그리 살지만에 그 손발을 더 풀어드리고 목이 왜 거래하고 있다니